Chegou o momento da platina, gente. Finalmente o momento da platina chegou. Se você fez tudo que eu fiz e seguiu meu tracking, meu rastreio de troféus que está na descrição de todos os vídeos, você também tem 42 troféus. Falta pegar o 43º, que é o último, para finalmente chegar no 44º, que é a platina. Então, repetindo, se você me acompanhou desde o começo, fez tudo que eu fiz, você tem 42 troféus, vamos para pegar o último. Seja muito bem-vindo, peço desde que você deixe o like em comemoração à nossa platina, deixa o like aí. Siga-me também no Twitter, não, Twitter no final que eu falo. E deixa o like e aperte o botão de inscrição para mais detonada platina, porque é dúvida, se você não pegou algum troféu, só bota uma mensagem que eu esclareço a dúvida. Se você não pegou algum troféu, envia eu pegando. Vai estar essa dúvida, por que você não pegou, por que eu peguei. Mas se você seguiu o que eu fiz, você também tem a platina. Vamos lá, terminar, pegar o último troféu. Vamos lá. Eu vou pular aqui por causa do spoiler, né? Eu quero que exista sem spoiler. Eu vou cortar o final também. Pra ver se sem spoiler. Embora você não saiba o próximo chefe. Vai ser algum monstro, obviamente. Algum monstro, vocês estão vendo aí, né? Acabei de ver agora, é um monstro. Mas você não sabe da história do jogo. Não tem spoiler. Não tem spoiler. Você só sabe que é o último chefão. Não dá pra saber que é o último chefão nesse spoiler. Você tá vendo só a figura monstrual dele. E eu vou passar o final também. Não tem spoiler. Merda. Tô jogando fácil, viu, gente? O chefão dos divinos já matei já. Você pode conferir no histórico dos meus vídeos. Quem tá no fácil, eu já matei no difícil, o último chefe. Mas quem tá no fácil pode reviver e continuar. Vamos lá. Essa música é irada, mano. Entra no clima. Entra no clima aí, gente. Amei essa ideia. Oh.
Platina. Ele é platina. Goya Zoan, 43. Agora platina. Ele é platina. Platina. Goya Zoan, platina. Goya Zoan, Miguel. Platina. Agora eu vou pular tudo aqui. Vamos abrir o menu que é mais fácil. Pronto, cortei tudo. Esse vídeo não tem spoiler. Peguei a platina, demorou a sair, mano. Pelo amor de Deus. Tá aí. Esse vídeo não tem spoiler. Vamos ver aqui agora. Como quase todos os vídeos que eu fiz, eu analisei cada vídeo, né? Eu entrei no clube dos platinadores, né? Quem tá no clube dos platinadores? 15,6%. E você que acompanhou meu vídeo. Quem mais? Esse troféu que eu consegui. Cadê esse troféu? Cadê o troféu que eu consegui? Cadê o troféu? Ó, derrotar já foi no difícil já, gente. Tá aqui, ó. Foi esse troféu que eu acabei de conseguir. 45,5 também conseguiram. E platina, se você me seguiu também, você tá nesse clube aqui, ó. No clube dos platinadores de Tia Vaza Fumando, que é 15,6%. Então, desde já eu digo bem-vindo a esse clube. Se você seguir meu guia, bem-vindo a esse clube. Daí patinei hoje 2 horas e 31 minutos da tarde. Eu baixei esse futebol aqui pensando que tinha Fortaleza, gente. Não tem Fortaleza, não tem graça. Sem Fortaleza. Meu time é Fortaleza. Fortaleza 2021 está em terceiro colocado. Na 26ª rodada, tá em terceiro colocado na Série A. Não sei quantos anos no futuro vai estar. Não sei que ano você está vendo esse vídeo. Mas no ano de 2021, 26ª rodada, o time do Fortaleza em terceiro lugar, que é meu time, não está no eFootball 2022. Aí pensei, e agora? Não tem graça, o jogo não tem graça. E meu time não tem graça. Bom, tá com o eFootball 2022. eFootball. Mas só que vamos falar de Triada Humana, né? O primeiro troféu, qual foi o primeiro troféu que eu peguei? Vamos ver se eu lembro aqui. Não sei se foi o capítulo 1. Aqui é completar a história de cada um, né? Qual foi o primeiro troféu que eu peguei? Deixa eu ver aqui. Capítulo 1 foi no dia 9, 21 de setembro. Ah, não, foi o da semente. Eu tô lembrado, o primeiro troféu foi da semente. Cadê? Tá aqui, ó. Dia 17 de setembro. Tá aí, então vamos ver todos os meus troféus agora, como eu sempre faço. Platina. No dia... Demorei quase um mês, né? Comecei dia 17 de setembro e termino dia 15 de outubro. Foi quase um mês, só que fiquei jogando outros jogos também, né? Então, não demorei um mês exatamente. Porque eu jogo outros jogos. Vamos ver todos os troféus aqui devagarzinho. Vendo aí todos os troféus. Aqui é o primeiro troféu.
Eu completei o nível máximo 10 dias depois de ter pego o primeiro troféu, 10 dias depois de ter plantado a primeira semente. Aí quer plantar uma semente e quer plantar várias sementes, dependendo do tipo de semente que você planta, você fica, a barrinha cresce mais. Quanto mais rara a semente, mais rara é a barrinha cresce. Cresce. Né? Então demorei 10 dias para completar todo o pote. Atingi o nível máximo, melhor dizendo. Né? O nível máximo ele concede itens melhores. Pois é, gente. Tá aqui minha platina de número 33. Vamos ver se. Pois é, gente. Pois é. Então vocês estão vendo aí que eu estou com 5.198 troféus, falta 2 para me comemorar 5.200, que eu sempre comemoro a cada 100 troféus. Eu sempre comemoro a cada platina, que vai ter esse vídeo especial da platina. Eu sempre comemoro a cada 25 ouro, próxima parada de 300. Eu sempre comemoro a cada 100 prata, próxima, cada 50 prata, a próxima parada é 1.050, falta 15 troféus de prata, falta 22 troféus de ouro. E eu sempre comemoro a cada 100 bronze, falta 48 bronze. Certamente meus troféus 5.200 vão ser no Resident Evil 13, que é o próximo jogo, que é a próxima coisa que eu vou fazer na vida depois de upar e editar esse vídeo, editar e upar o vídeo. Vai ser jogar Resident Evil 13, que já está preparado no PlayStation 5, e eu vou jogar Resident Evil 3, vocês vão ver. Me detonar 100%. Então, pois é, gente. Agora despedir, gente. Obrigado por assistir. Se inscreva, siga-me no Twitter para novidades do canal, um pouco sobre mim. Fiquem com Deus, que é o mais importante na vida, para a nossa vida eterna. E até o próximo vídeo.